Oi gente, tudo bom? Tá começando mais um vídeo aqui do meu canal e como prometido eu vim fazer um tour. Então eu vim mostrar aqui pra vocês a casa que eu estou hospedado por alguns meses nessa quarentena enquanto minha casa está em reforma. Isso mesmo, tô gravando aqui com minha câmera. Eu tô aqui no lugar mais claro dessa casa, porque o casa aqui, a única localidade que pode gravar é aqui ou no quarto da minha mãe, porque eu tenho uma janela super topada. Praticamente pra frente, pra frente do sol, da iluminação, né, que eu preciso nesse momento. Então, chega de enrolação, eu vim mostrar aqui pra vocês, é aqui mesmo na rua. Então eu vim mostrar aqui pra vocês, não liga a bagunça, porque a gente não arrumou nada. Deixou praticamente as coisas tudo na caixa. Então, vamos lá? Esta aqui é a porta, né? Uma porta, é uma casa de andar. Lá em cima mora a dona e aqui embaixo é a gente. E vai começar a bagunça. Essa daqui é a entrada da casa com caixas e mais caixas, ratico, né? Tem uma geladeira que meu irmão trabalha consertando, a carrocinha dele. E aqui é uma área super grande. Eu vou mostrar logo pra vocês a área, não ligue muito essa bagunça. É, móvel da cozinha, ela tentou vender e não conseguiu, eu não sei como é que vai ser. Aqui a gente botou a mesa. E aqui é a área mais ventilada da casa. Uma área super bacana aqui, dava pra dividir e fazer uma casa super bacana. E aqui tem este quintal. Ali era uma casa de cachorro, minha avó já morou aqui nessa casa. Super diferente, mas só que era a casa toda, sabe? De andar. Aí tem umas plantinhas ali, então vamos voltar, vamos entrar ali pela porta. Aqui minha câmera já está descarregando, meu Deus. Aqui é uma porta, é uma casa de laje. Aqui é a entrada com caixas, mala, que minha tia foi pra São Paulo e levou minha mala, mas não pegou Corona Jackson. Vou mostrar aqui pra vocês o meu quarto. O meu quarto, não liga essa bagunça, ó, o tanto de caixa. Meu notebook eu deixo aqui que eu preciso editar meus vídeos, né? E aqui as caixas, minha mãe tinha arrumado as caixas, mas eu baguncei procurando as minhas... nos meus utensílios da confeitaria, porque eu precisei fazer um bolo. Então essa baguncinha aqui foi eu, mas já já a gente vai ter que arrumar de novo pra se mudar novamente. Aqui tem uma cama, que meu quarto era uma cama de casal, mas era duas de solteiro, aí juntava e fazia uma de casal. Aqui tem uma janela, mas essa janela só vive aberta porque o calor é demais. Eu durmo com ela aberta e o ventilador, ó, a visão dessa janela. Dá pra ver lá o portão. E ali o portão da outra casa. Aqui em cima é a laje da outra casa. E aqui a minha cama. Bagunçada, que é a vida, né? Eu nem arrumo. De noite só estico, tiro a poeira e pronto. Ali tem minhas coisas que eu deixei separado. Bagunçado, né? Saindo deste quarto. Quando a minha avó morou aqui, não era nada assim. Era totalmente diferente. Isso aqui era aberto. É, mudou tudo. Aqui a gente fez, botou a nossa sala, né, botou o sofá. Esse sofá também ela tá tentando vender, esse sofá ela tá tentando vender, ela tá tentando vender aquele coisa que era da sala de janta, o rack, né. Aqui tá um pouco sem iluminação, né, deixa eu ligar aqui a lâmpada. Tá desorganizado, como eu falei, porque a gente tá um processo, né, de mudança, então a gente não arrumou nada. Deixa o ventilador aqui. Aqui a gente faz nosso guarda-roupa. Como a gente não montou guarda-roupa, a gente deixa as coisas aqui, sabe? Quando a gente tá precisando da roupa, a gente vem aqui, pega a roupa e partiu pro banheiro. Aqui foi a televisão do quarto dela, que não tem lugar pra botar. Ela botou aqui uma parte do móvel da cozinha. E aqui é o sofá. Nada muito... O banheiro que é horrível. O banheiro, Deus me livre, menino. O banheiro, é... aqui é de laje, ainda botaram um forro. É quente, quentíssimo, apertado. Eu não vou nem mostrar muito pra vocês. Tem essa parede aqui pra dividir, que eu não sei pra quê. A parte de tomar banho e a parte de fazer o cocôzinho. Eu odeio. Essa porta aqui é a pior. Deixa eu só puxar aqui pra vocês. Falta água aqui, é o que mais falta é água. Ó, uma porta. Não sei pra que isso. Horrível essa porta aqui. A gente fecha aqui.
Mas é temporário, né, gente? Passando aqui, vindo nesse corredor, já dá a visão da cozinha, né, que a gente fez a cozinha. Eu vou vir aqui logo pro quarto onde ela está. Que é o quarto que eu gravo os... que eu tô gravando os meus vídeos temporariamente, né? A introdução dos vídeos. Tem a caminha dela, não montou nada, deixou algumas caixas ali, ventilador, pra você ter noção de como tá a bagunça. Aqui tá meu tripé, porque eu estava gravando, né, pra vocês. Tem essa janela aqui, faz um ventinho bom, né? É o único quarto que tem ventilação boa, porque lá é aberto, lá é o quintal. Saindo daqui, tem a pequena cozinha, que pra fazer alguma coisa aqui é ótimo, tem que ir lá pra fora, pra mesa lá. Aqui é a nossa geladeira. Essa geladeira aqui, caiu o remédio aqui. Essa geladeira aqui vai ficar pra mim, pra quando eu produzir os meus bolos, as minhas receitas. Aqui do lado, a gente botou algumas vasilhas, né? Quando a gente lava, enxuga e tal, tudo. Aí vem a pia, como eu disse, faltou água, né? Faltou água. Eu estava fazendo uma vitamina de abacate. Vou lavar ali pra botar as coisas no almoço. Ó, o bebedouro a gente botou aqui, né? Mas como sempre falta água. O fogão, que ela também... eu não sei o que vai acontecer, porque ela vai comprar um fogão novo. E a gente botou esse móvel aqui pra botar as comidas. E é isso, gente. Quando chegar aqui, ó, o quintal, a área mais ventilada. E assim, uma casa... não muito boa, né, gente? Quando minha avó morava aqui, era totalmente diferente. Era bom. Aqui tinha uma casa de cachorro super grande. Eu acho que, ó, dessa parede pra lá era uma casinha de cachorro. Então, assim, ali eu não sei o que era. Era uma bomba de água. Isso mesmo. Ali tem umas plantinhas que já tava. Ali tem umas coisas do meu irmão que ele conserta e deixa aqui. Eu não sei como é que vai ser na casa nova. E aqui, ó, tudo bagunça, comida de cachorro, a mesa que a gente come, tem uma jaca ali. E é isso, gente. Então é isso, gente. Mostrei aqui pra vocês bem rapidinho, né? E como tá sendo, nem se a iluminação aqui é boa. Mostrei aqui mais ou menos como é a casa que a gente tá, né? Nessa desorganização, infelizmente, né? Porque a gente daqui a pouco vai ter que se mudar novamente. E eu espero que vocês tenham gostado, né? Comenta aqui o que você achou, se você também tá nesse processo de mudança, tá numa casa alugada, enquanto a sua vai ficar pronta. E é isso, agora eu vou estender roupa, né? Vou estender roupa, vou fazer, preparar o almoço, né? Que minha mãe tá lá na construção do meu padastro. Como eu disse, eu não tô indo porque eu tenho alergia, né? Eu fico espirrando com poeira, tal, todas essas coisas, né? E se der, eu gravo pra vocês lá na casa como é que está esse processo de construção da minha casa nova. Eu vou tentar. Então é isso, gente. Super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!